meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos de tutorial. Vou mostrar para vocês aí como ativar a função retroceder no emulador SNES 9X 1.60. Tá? Só lembrando aí que se você quiser ganhar aquela grana extra na internet, vou mostrar para vocês a plataforma Wisense, que é uma plataforma que te remunera para preencher pesquisas. O cadastro é grátis, você cadastra e já começa a ganhar. Vou deixar um vídeo com mais informações aí na descrição desse vídeo, beleza? Se você quiser então começar a ganhar, dê uma procurada aí na descrição e vamos para o tutorial, pessoal, tá? O que vocês vão fazer? Vocês vão abrir o emulador então, tá? Lembrando aí a versão 1.60. Primeiro vocês vão lá na opção Input, aí a gente tem aqui a opção Customize Hotkeys, tá? Vocês vão escolher essa opção aqui. Aí aqui ele está separado por páginas aqui, ó. Aí vocês vão lá na página 2, Page 2, né? Vocês colocam aqui na Page 2. Aí vocês vê aqui, no de vocês, provavelmente é o mesmo que está aqui, porque o meu eu não mexi, tá? A opção Rewind, tá? Temos a opção Rewind na letra R, tá? No meu caso, estou usando o teclado, tá? Então, se você estiver utilizando um joystick, por exemplo, como esse aqui, ó, vocês podem configurar aqui também no botão que vocês quiserem, tá? Aqui no meu caso, como eu estou utilizando o teclado do computador, porque esse daqui é um emulador do computador, né? Eu vou deixar na tecla R mesmo, que é a tecla padrão aqui, tá? Então vou dar um OK. A segunda coisa que vocês têm que verificar, tá? Senão não vai funcionar, é aqui, vocês vão aqui em Emulation, aí vocês vão em Settings. Aí vocês vão aqui na opção, ó, Rewind Buffer Size. Por padrão, ele tá zero, tá? Por padrão, ele tá zero. Esse daqui é a memória que ele deixa para voltar. Ou seja, quanto mais memória você deixar aqui, mais ele vai voltar. Se você deixar pouca memória, ele vai voltar um pouquinho só, tá? Então, zero para desativar. E eu coloquei aqui 100 MB, né? É o suficiente para mim? Vocês vão... Vai ter que ver aí qual que é a necessidade de vocês aí, tá? E outra coisa também, pessoal, que é interessante vocês mexerem, que é esse daqui, Rewind Granularity. Tá? Super FX Speed. Tá? Aqui por padrão ele fica 1, ó. Vou deixar 1 para vocês verem aqui. Que é a velocidade que ele volta, tá? 1, então ele vai voltar bem lento. Se vocês colocar 10, por exemplo, ele vai voltar um pouquinho mais rápido. E assim sucessivamente. Então vamos colocar aqui, tá? Deixa eu entrar aqui. Vamos lá. Supondo aí que eu tô começando a jogar aqui. Tô aqui e tal, vamos lá. Beleza, agora vamos morrer aqui. Aí eu aperto o R, ó. E que ele, ó. Reparem aqui a velocidade que ele voltou. Beleza, agora vou dar um pause, ó. Vou lá em Emulation de novo, vou lá em Settings. Aqui que eu coloquei 1, vamos colocar, por exemplo, que 10. Não, vou colocar mais, vou colocar 50 aqui. Para vocês verem como que altera a velocidade com que ele volta, ó. Beleza. Agora não sei se vai ter que reiniciar o... E, ó, repare que ele já tá voltando mais rápido. Vou morrer aqui de forma proposital de novo. Beleza. Ó, ele tá bem mais rápido agora. Posso inclusive até voltar quase aqui no começo aqui. Nossa, eu dei um toque que ele já voltou. Ó, nem dá pra ver aqui. Antes a gente conseguia ver ele subindo bem lento. Então é isso aí, ó. Ah, então pra vocês vão em Settings, tá? Então por aqui vocês conseguem fazer. E depois vocês vão em Customize Hotkeys pra poder colocar a tecla lá. Beleza? Então por esse vídeo é só. Vamos ficando por aqui. Até o próximo. Beijo do Nego.